Para casa de Jairo ia Jesus, uma grande multidão ia atrás dele. Uma pobre mulher cheia de fé se esqueceu da multidão e o tocou. Faz tu qual a mulher que foi e tocou na orla do vestido de Jesus. Virtude logo saiu e a curou. Se nele tocas tu, sarás também. O Senhor perguntou: quem me tocou? Pois de mim saiu virtude, eu o senti. A mulher se levantou e confessou: fui eu, Senhor, quem te tocou, perdoa-me. Faz tu qual a mulher que foi e tocou na orla do vestido de Jesus. Virtude logo saiu e a curou. Se nele tocas tu, sarás também. Se quiseres acercar-te ao Salvador, tuas cargas e pecados como estás, faze hoje qual a mulher que foi e tocou de seus vestidos, para ti sairá virtude. Faz tu qual a mulher que foi e tocou na orla do vestido de Jesus.